3 já. Fala pessoal, tudo bem? Vou estar fazendo hoje dois cappuccino com doce de leite e essência de amaretto. E também vou estar fazendo um moca, tá? Vamos lá, Arthur. Transferir. Maravilha. Temos aí dois cappuccino e um café moca. Que todos possam saborear aqui na Itália Coffee. Uma boa tarde a todos.